Fala galerinha do YouTube, vou deixar uma dicasinha aqui hoje para rolamento, barulho de rolamento. Você tá no teu carro e você sente um barulho como se fosse um avião do teu lado, aquele barulho roncando, barulho rouco. Você vai, só que desse Peugeot aqui específico, o rolamento tá caindo, ó. Mas em si, às vezes o rolamento tá roncando, mas não tá com essa folga toda. O que você vai fazer? Tu vai pegar aqui, ó a barulhada. E se você coloca a mão aqui, ó, na lata do carro, no amortecedor, tá um barulho muito rouco, um barulho fazendo muito barulho, entendeu? Ao você colocar a mão. Então, essa é uma dica rápida, vou deixar aí no canal para quem tá com problema de rolamento. Valeu? Dá um like, compartilha, se inscreve.